uma única colher dessa e sua rosa vai ter milhares de botão aí, sua rosa não fulora, sua rosa tá feia, tá amarelada. Você já não sabe mais o que fazer? Pois uma única colher dessa aqui vai turbinar ela que ela vai ter assim, ó, ela vai sair de um botão para cinco, oito botão de rosa aí para você. Ó. E você eu vou ensinar você a fazer esse adubo agora e você aplicar aqui que é excelente, é o adubo melhor que eu achei até hoje. Para usar em rosa do deserto. Então acompanhe comigo, vamos fazer esse adubo agora que eu vou ensinar passo a passo. Para a gente começar esse adubo, você vai precisar de 2 litros de água ou 1 um litro de água. Temperatura ambiente, água sem cloro. Aqui é o açafrão, excelente para a rosa do deserto. Você vai colocar a colher de açafrão. O segredo agora é você vai diluir isso aqui bem diluído. Eu vou mexer bem e aí explicando como você vai aplicar. Quando você tiver misturado ele bem misturado assim, você viu que diluiu bem, tem duas formas. Você pode deixar ele aqui, ó, afermentando, custino, umas duas a três horas e eu vou aplicar agora para ensinar. Esse adubo aqui, além de ser orgânico, aqui é rico em cálcio, fósforo e é rico em nitrogênio para sua planta. Com o adubo pronto, você vem aqui no seu vaso e coloca um pouco. Você pode fazer essa aplicação aqui em 15 em 15 dias e o resultado é esse aqui, ó. Então gostou aí da dica? Compartilhe e me segue que aqui tem dica nova todo dia.